ilustres autoridades públicas, civis e militares, autoridades eclesiásticas, autoridades diplomáticas, autoridades académicas, senhoras e senhores membros dos órgãos académicos desta universidade, senhoras e senhores professores, estudantes e colaboradores, excelentíssimos convidados, minhas senhoras e meus senhores, agradecendo a presença de vossas excelências, vamos dar início ao ato em que a Universidade de Lisboa da Norte atribui solenemente a distinção de doutor honoris causa no domínio de direito, sua excelência reverendíssima, o bispo emérito de Dili, senhor Dom Carlos Filipe Ximenes Belo. A propósito do significado deste ato, cabe-me desde logo sublinhar, o doutoramento honoris causa representa a mais elevada distinção honorífica que a Universidade estatutariamente está autorizada a atribuir. Exatamente por isso, está tal distinção reservada a personalidades eminentes que se destacaram nos domínios de atividade em que realizaram o seu percurso de vida, valorizando-se desde logo a posição de quem, com a sua ação, tenha contribuído de um modo especial para a defesa ou para o desenvolvimento da condição humana. Foi justamente tendo em conta estas exigências que o Conselho Científico desta Universidade, reunido em 19 de abril deste ano, deliberou por unanimidade aprovar a proposta então apresentada de atribuição de doutoramento do honoris causa no domínio de direito, a Sua Excelência Reverendíssima, o Sr. Dom Carlos Ximenes Belo. Essa proposta, que após a sua aprovação foi logo objeto de homologação reitoral, fundamentou-se imediatamente na consideração dos altos serviços prestados à humanidade por Dom Carlos Ximenes Belo e que ficaram bem expressos na ação corajosa que, com o sacrifício da sua própria segurança, empreendeu em defesa dos direitos do povo de Timor-Leste e para a proteção de tantos que sofreram de grave perseguição na sequência da invasão indonésia de Timor-Leste em tempo verificado. E justamente pela sua ação, em prol de uma solução justa e pacífica para o conflito em Timor-Leste e também pelos esforços realizados em vista da reconciliação entre timorenses, veio a beneficiar de largo reconhecimento internacional, tendo sido agraciado com o Prémio Nobel da Paz em 1996 e com tantas outras distinções. Acresceu ainda à consideração que os elevados méritos que concorrem na sua pessoa conduziram à sua afirmação no âmbito da Igreja Católica como um eclesiástico de referência, destacando-se também como um grande humanista e ainda como um prestigiado homem de cultura, especialmente atento à importância da história, com significativa obra publicada e em produção. Por tudo isto, e por muito mais que a propósito certamente irá neste ato o apresentante, o Sr. Professor Dr. Manuel Lopes Porto, foi entendido por esta Universidade que a atribuição do doutoramento honoris causa à Sua Excelência Reverendíssima, o Sr. Dom Carlos Ximenes Belo, representa um ato de inteira justiça académica. Mas a atribuição desta distinção, importa sublinhá-lo, não tem apenas ou principalmente um significado honorífico para quem a recebe. Antes e muito para além disso, tal atribuição e a consequente entrada para o colégio doutoral desta universidade de uma personalidade tão eminente constitui também, decisivamente, uma honra e um privilégio para esta instituição que, em seu nome, muito agradeço. Vai então proceder-se à solene investidura como doutor honoris causa de Sua Excelência Reverendíssima, o Sr. Dom Carlos Filipe Ximenes Belo. Concede-se a palavra ao Sr. Professor Dr. Manuel Lopes Porto para apresentar a Sua Excelência Reverendíssima, o Sr. Dom Carlos Filipe Ximenes Belo. Tem a palavra o Sr. Professor. Sr. Reitor, Sr. Chanceler, Sr. Bispo do Porto, Sr. Dom Carlos Ximenes Belo, Sr. Representante de Timor-Leste, Srs. Vice-Chanceleres, Srs. Diretores de Faculdades e colegas professores aqui muitos presentes, Srs. Estudantes, Srs. Funcionários, todos os demais presentes. Começo, naturalmente, com palavras de felicitação e de agradecimento aos responsáveis das Universidades Lusíadas. Há que felicitá-los desde logo, todos nós estamos, aliás, de parabéns, por isso, pelo 10º aniversário da Universidade Lusíada da Norte, uma instituição bem marcante no quadro universitário do nosso país, com a qual temos tanta honra em colaborar. Felicito-os também, de um modo particular, por terem tido a iniciativa de incluir nas comemorações o doutoramento honoris causa de Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, uma figura extraordinária no mundo em que vivemos, como vou tentar sublinhar nas modestas palavras que vão se dizer, que inevitavelmente ficarão, todavia, aquém dos seus méritos. E neste quadro, compreende-se bem que tenho uma palavra muito sentida de agradecimento por me terem dado a enorme honra de me convidar para ser representante,
o que muito me toca por razões de diferentes naturezas. Não é, aliás, fácil ou mesmo possível descrever em todas as suas dimensões os contributos proporcionados por Dom Carlos Ximenes Belo, com o que ele representa como testemunho de uma fé intensamente vivida e comunicada, com investigações traduzidas em publicações que têm vindo a enriquecer, como já foi anunciado pelo Sr. Ator, o nosso património cultural, bem como com o contributo que nunca poderá ser medido em toda a sua extensão para a libertação de um povo com riscos pessoais e num tempo em que poderosos ventos da história não apontavam nesse sentido. São os contributos nestes vários campos que vou procurar lembrar, depois de lembrar alguns passos da vida que tem vindo a percorrer, com o enorme gosto de o termos agora a viver aqui bem perto de nós. Dom Carlos Ximenes Belo nasceu há 70 anos em Timor-Leste, numa freguesia do Conselho de Bacal, tendo frequentado aí a instrução primária. Seguiu-se parte do ensino secundário ainda em Timor, em Dili, com a continuação em Portugal, no seminário de São João Bosco em Belfort e na Escola Salesiana do Estoril. A formação eclesiástica teve lugar em Lisboa, no Instituto Superior de Estudos Teológicos e na Universidade Católica, e a licenciatura em Roma, na Universidade Pontifícia Salesiana. A ordenação sacerdotal veio ocorrer em Lisboa, em 26 de julho de 1980, das mãos do então Bispo Auxiliar de Lisboa, Dom José Policarpo, e a ordenação episcopal em Dili, em 19 de junho de 1988, com o Bispo Titular de Loyum e Administrador Apostólico, Ad Lutum Sancta Sedis, da Diocese de Dili, depois de ter estado impedido de entrar em Timor, entre a ocupação, estando então em Macau, em 1981. Entre as funções desempenhadas, além das suas responsabilidades sacerdotais e episcopais, podem referir-se funções docentes desempenhadas em Timor, em Macau e em Portugal, bem como trabalho como missionário em Moçambique e em Maputo. Temos com ele o exemplo de uma vida, sempre com enorme empenhamento, motivando com a sua palavra e com o seu exemplo tantas e tantas pessoas, em Timor, em Tomar e em muitos outros locais, onde os seus ensinamentos e o seu testemunho iam sendo conhecidos, com uma notoriedade, também através da palavra escrita, que o tornaram conhecido e admirado nos vários cantos do mundo. Trata-se de uma notoriedade que contribuiu naturalmente para a atribuição do Prémio Nobel da Paz em 11 de outubro de 1996, sendo sublinhar que foi a primeira vez e até agora a única em que esta distinção foi atribuída ao eclesiástico. Com 14 personalidades especialmente marcantes do nosso país, incluindo dois anteriores e o atual Presidente da República, dois ex-primeiros ministros, inquiridos então por expresso a considerar a atribuição do Prémio Nobel da Paz a Dom Ximenes Belo como o acontecimento mais destacado, em geral, no mundo, do ano de 1996. No que diz respeito a prémios e condecorações que já lhe foram atribuídos, não sendo necessário mencioná-los aqui, que são em tão grande quantidade, poderei lembrar que se trata de prémios e condecorações atribuídos em diferentes países e no nosso país por municípios e outras instituições localizados de norte a sul do continente e nas regiões autónomas, como testemunho de uma admiração geral no território desta sua segunda pátria. E ainda na linha do reconhecimento de méritos que ultrapassam fronteiras dos vários continentes, que vale a pena referir os seus doutoramentos honoris causa. Podendo haver alguma falha de informação, peço desculpa, o doutoramento com que hoje nos honramos em atribuir é o seu 13º doutoramento honoris causa, com a particularidade que vale a pena sublinhar de os 12 doutoramentos anteriores terem sido em 4 continentes e em 9 países diferentes, nos Estados Unidos, no Brasil, na Argentina, no Chile, na República da Formosa, na Austrália, em Itália, em Espanha e em Portugal. Trata-se, pois, de um reconhecimento de méritos no plano mundial da parte de instituições académicas prestigiadas de países com culturas bem diferentes. Tendo a sua vida e a sua ação decorrido basicamente em Timor-Leste e em Portugal, tratou-se, pois, de uma vida e de ação que se projetaram para muito longe das fronteiras destes dois países, tendo muito em particular o que fez em Timor o reconhecimento da educação. Os méritos de Dom Carlos no seio da Igreja, com consequências que, como vou procurar sublinhar, ultrapassam muito esse âmbito, estão também refletidos numa vasta investigação histórica que tem vindo a levar a cabo, dando a conhecer o que foi ocorrendo ao longo de séculos. A parte de outras obras, poderei recordar, em primeiro lugar, a sua história da Igreja em Timor-Leste, 450 anos de evangelização, 1562-2012, obra em 2 volumes, de 2013 e 2016, o primeiro cobrindo o período de 1562 a 1940 e o segundo o período de 1940 a 2012. Pode ter-se assim um conhecimento que seria enriquecedor em quaisquer circunstâncias, mas que no caso de Timor-Leste, como voltarei a referir adiante, assume um relevo muito particular, dado o papel que a Igreja Católica,
com a sua presença tão grande em todo o território, teve no processo de votação, designadamente no resultado do referendo que levou à independência do país. Trata-se de obra editada por uma fundação aqui do Porto, a Fundação Engenheiro António de Almeida, pela mão do seu presidente, o Sr. Dr. Fernando Aguiar Branco, que nos dá o gosto e a honra de estar aqui presente nesta sessão, numa iniciativa de edição que teve a intermediação referida na sua introdução do Sr. Dom Carlos, do Sr. Dom Manuel Martins, Bispo Emérito de Setúbal, tão ligado a esta universidade, sempre presente nas suas sessões mais significativas. Tendo-nos deixado há pouco, na gostaria seguramente de estar hoje aqui connosco e quero aproveitar este ensejo para expressar uma palavra de grande admiração e de grande saudade de uma figura tão marcante do nosso país. Temos assim dois volumes muito interessantes com a autora a descrever o que foi ocorrendo ao longo de 450 anos na sequência da primeira aproximação religiosa verificada em 1562, com os contributos aqui dados a serem complementados com um bem interessante artigo seu de 2015 com lendas e narrativas da história da Igreja de Timor-Leste. Os dois volumes referidos não se limitam, todavia, à história da Igreja de Timor-Leste, tal como consta do título, descrevendo também aspectos especialmente interessantes da evolução política deste país e ao longo dos anos que foram decorrendo, naturalmente com referências com o maior interesse aos períodos muito negros vividos no século passado, como foram os casos da ocupação japonesa na Segunda Grande Guerra Mundial e, mais recentemente, da ocupação da Indonésia. Entre os livros publicados por Dom Carlos Ximenes Belo, é definitivamente, numa edição também aqui do Porto, da Porto Editora, na sua edição de 2013, uma obra com especial relevo para o conhecimento da história do país, sobre os antigos reinos de Timor-Leste, reis de Lolosai e reis de Molotova, coronéis e dados, tendo publicado em 2014 pela mesma editora o bem santo livro de A Cidade Que Não Era. A par destes e de outros contributos sobre a história da Igreja em Timor-Leste e sobre a evolução política deste país, não podemos deixar de ser sensíveis ao relevo dado por Dom Carlos Ximenes Belo à presença ainda da língua portuguesa, designadamente com o artigo sobre a língua portuguesa em Timor-Leste, passado, presente e futuro. Trata-se de um artigo recente, de 2016, em que fala na dificuldade, aliás, de qualquer língua, face à presença mundial da língua inglesa, designadamente nessa área geográfica, mas reconhecendo que, apesar disso, o futuro da língua portuguesa em Timor apresenta boas perspectivas, na situação de Dom Carlos, indicando casos vários em que se verifica a sua presença e o modo como está a ser promovida. E a par destes contributos, frutos de uma investigação própria e alagar do nosso homenageado de hoje, é de sublinhar o serviço que havia prestado já antes, em 2002, com o livro Subsídio para a Biografia de Timor Leste, em que, conforme refere no próprio subtítulo, apresenta uma listagem cronológica de livros, revistas, ensaios, documentos e artigos desde 1515 a 2000. Trata-se de um extraordinário trabalho de recolha de muitas centenas de títulos, quem muito ajuda, quem queira fazer investigação acerca do seu país. Mas não podemos ficar por aqui com a indicação de livros e artigos com que Dom Carlos Ximenes Belo tem vindo a enriquecer-nos, sendo também interessantes contributos que tem vindo a dar em prefácios, postfácios e comentários de obras de diversos autores, autores que sentiram que enriqueciam bem as suas obras com as palavras, ainda que breves, mas significativas, do nosso homenageado. O elogio de Dom Carlos Ximenes Belo ficaria, todavia, gravemente incompleto se não desse, por fim, um relevo muito especial ao seu contributo para a libertação de um povo, o povo de Timor-Leste. Trata-se, aliás, de um contributo indissociavelmente ligado aos contributos já referidos, com a sua palavra e o seu testemunho de fé a alimentar o empenhamento na libertação e na promoção dos seus concidadãos e o fornecimento de um melhor conhecimento do seu país, com a sua evolução ao longo dos séculos, a alimentar um desejável compromisso nacional. E no caso de Timor-Leste, tratou-se de contribuir decisivamente para uma libertação que muitos não julgavam possível, com potências de grande relevo a lutar ou pelo menos a aceitar passivamente a continuidade desse território na Indonésia. Se me são permitidos dois testemunhos pessoais, com o valor que possam ter, recordo em primeiro lugar a falta de êxito dos deputados europeus portugueses que numa semana de sessões plenárias do Parlamento tentaram convencer colegas de outros países a assistir à projeção do filme de massacre no cemitério de Santa Cruz, massacre ocorrido no dia 12 de novembro de 1991. O filme foi apresentado em Estrasburgo, na sessão plenária, por um jornalista que fez a filmagem, Max Tal, tendo conseguido esconder a máquina de filmar num túmulo, evitando assim o controle apertadíssimo dos militares indonésios que cometeram o genocídio, e no recolhê-lo ao cemitério depois.
apesar dos esforços de persuasão que foram feitos, geralmente por mim, ou ainda, por exemplo, o meu colega Carlos Pimenta, que distingue apenas um da parte dos demais, eram, num número muito pequeno, os deputados presentes de outros países, com a generalidade a preferir desconhecer uma realidade que, com a integração da Indonésia, garantia grandes interesses já constituídos, designadamente interesses com a exploração do petróleo. E posso recordar também a reação verificada numa reunião da Comissão de Assuntos Externos do Parlamento de Canberra, tendo ido oficialmente à Austrália numa delegação do Parlamento Europeu e sendo o único deputado português dessa delegação, levantei naturalmente a questão do Timor-Leste com o presidente dessa comissão a reagir, dizendo que a integração da Indonésia era um facto consumado, sendo a questão suscitada por mim por ser português. E tendo um deputado do principal partido da oposição tomado imediata palavra para dizer que se tratava de posição igualmente do seu partido, mesmo a posição generalizada na Austrália. Ninguém me acompanhou na minha preocupação, só à saída, tendo visto na porta de um gabinete de um deputado, seguramente de um grupo minoritário, que não estava presente, a porta estava fechada, um papel afixado com uma expressão de discordância em relação à posição do seu país sobre a anexação de Timor-Leste. Fotografei naturalmente esse papel, que foi depois publicado no semanário português que eu dei a conhecer. Sobre a posição de alinhamento em relação ao que estava a passar-se, são insuspeitas, e extremamente significativas, as palavras de Francis Sejersted, portanto, presidente do Comitê do Prémio Nobel, proferidas em Oslo, no dia 10 de dezembro de 1996, na sessão de atribuição do prémio. Depois de referir, a propósito do esquecimento do caso, que existem, para coisa entrar principalmente, tantos outros interesses e preocupações a atender, e Timor-Leste é tão pequeno, acrescentou: raramente o cinismo da política internacional se manifestou com tanta clareza. As inúmeras razões da realpolitik permitiram a instalação de uma forma de neocolonialismo excepcionalmente brutal, de uma população que se situava entre 600 mil e 700 mil habitantes, quase 200 mil morreram em consequência direta ou indireta da ocupação indonésia, sendo muitos os países a atribuir prioridade à realpolitik com a Indonésia, disposando de Timor-Leste. É um testemunho bem esclarecedor, este testemunho de Francis Sejersted, sobre a realidade desse tempo e a dificuldade de ultrapassar, perguntando ao concluído da sua intervenção, porquê tanta brutalidade. Nada podemos fazer esquecer os homens desse tempo, foi por sobretudo um tempo em que se foi cimentando um sentimento de unidade nacional, abrindo perspectivas para o futuro. Trata-se de aspecto bem sublinhado por Dom Carlos Mendesvel, participante tão ativo também neste processo. Referindo-se aos anos em análise, sublinha num dos seus livros que podemos caracterizar este período como um período de sofrimento físico e moral nunca antes experimentado, mas sendo, simultaneamente, um tempo de discernimento da própria identidade e de escolhas decisivas quanto ao futuro como povo e como nação. E Portugal tem a honra de ter sido dos poucos países a defender, então, a causa da exploração deste país, podendo referir-se, por exemplo, ao papel dos presidentes da República, dos governos, então esses sítios, e nada bem através dos deputados das partes dos estrangeiros, e o Fernando Zumbaló, quando estava, portanto, na Assembleia Geral das Nações Unidas, da nossa embaixadora da Indonésia, a doutora Ana Gomes, mas com o Dr. Carlos Simões Bel, a referir num dos seus livros o papel que António Guterres terá tido na mudança de posição dos Estados Unidos numa reunião com o presidente Bill Clinton no sentido da aceitação de uma consulta popular. Portanto, terá sido talvez um dos meses da abertura dos Estados Unidos. Ter-se reforçado assim, se possível ainda mais, a ligação fraterna que tem ligado e liga as populações dos dois países. Não resistindo, por tal significa, esperando não pôr em causa o formalismo desta cerimónia, a lembrar a enorme emoção que senti ao ver as imagens da população de Timor-Leste a festejar a vitória de Portugal no Campeonato Euro de Futebol, tal como se fosse a vitória do seu país. Peço desculpa desta lembrança. Mas, crescendo, e esperando voltar a ver imagens semelhantes daqui a pouco mais de um mês, no dia da final do Campeonato do Mundo, que vai agora começar. Ou estou a ir lá ver. Para além dos esforços diplomáticos que foram feitos, indispensáveis designadamente para que viesse a ter lugar um referendo que permitisse ao povo de Timor-Leste expressar a sua vontade, estava obviamente aí aberto o resultado do referendo. Estando convencido, pelo menos receoso, de que o voto fosse no sentido da autonomia do território, mantendo-se a integração na Indonésia, era nestes termos que estava formulada a pergunta, podendo responder sim ou não, tive uma primeira percepção de que não seria assim 5 meses antes. O referendo teve lugar em 30 de agosto de 1996, quando tive o gosto de conhecer Ramos Horta, na altura em Macau. Perguntando que perspectiva havia
em relação ao resultado da expressão popular, tive da sua parte uma resposta de grande otimismo em relação à maioria a favor da independência. Mas só depois do dia seguinte do referendo, com 78,5% dos votos a favor da independência, percebi que a opinião dada era a expressão do conhecimento dos sentimentos populares ao longo de todo o território, onde foi seguramente muito importante, sem dúvida à parte de outras ações políticas e cívicas, a presença da Igreja Católica, uma igreja tão ligada ao Dom Carlos Chimenez Belo, referido de um modo bem expressivo por Jorge Sampaio em 1996, como o pastor que, contra ventos e marés, não cede na vigilância e na defesa do seu povo. Conforme foi bem claramente expressado na declaração da nomeação dos laureados com o Prémio Nobel da Paz, referida a 11 da Humanidade. Mais concretamente, acrescentou de seguida, o Bispo Católico é o pastor do povo de Deus. A sua missão específica é espiritual. Tal missão é-lhe conferida enquanto guardião de recursos espirituais para a salvação das pessoas e fortalecendo-as na fé de Jesus Cristo. Mas a humanidade não está limitada a uma dimensão espiritual. O indivíduo deve ser salvo enquanto um todo, humano e espiritual. Neste aspecto, um bispo católico jamais pode ficar indiferente quando as possibilidades de realização humana de um povo em todas as suas dimensões não são respeitadas. Seria possível exprimir melhor as responsabilidades soberanas da Igreja? Mas, para além destas expressões que eu fiz, temos bem presente o modo como Dom Carlos concretizou essas responsabilidades, todavia com a sua simplicidade, a afirmar de seguida que não era ele que se dirigia à homenagem do prémio acabado de receber. Assim, diz ele, o Prémio Nobel da Paz, atribuído a um bispo católico, não é uma homenagem a uma pessoa. Mais concretamente, acrescentou de seguida, o bispo católico é o pastor do povo de Deus. A sua missão específica é espiritual. Tal missão é-lhe conferida enquanto guardião de recursos espirituais para a salvação das pessoas e fortalecendo-as na fé de Jesus Cristo. Mas a humanidade não está limitada a uma dimensão espiritual. O indivíduo deve ser salvo enquanto um todo, humano e espiritual. Neste aspecto, um bispo católico jamais pode ficar indiferente quando as possibilidades de realização humana de um povo em todas as suas dimensões não são respeitadas. Seria possível exprimir melhor as responsabilidades soberanas da Igreja? Mas, para além destas expressões que eu fiz, temos bem presente o modo como Dom Carlos concretizou essas responsabilidades, todavia com a sua simplicidade, a afirmar de seguida que não era ele que se dirigia à homenagem do prémio acabado de receber. Assim, diz ele, o Prémio Nobel da Paz, atribuído a um bispo católico, não é uma homenagem a uma bondeja e quem concretiza de um modo tão feliz os seus ensinamentos. E o reconhecimento do papel da Igreja Católica em Timor-Leste, um papel em que, vamos continuando a sempre a lembrá-lo, teve e tem um lugar central no nosso objeto de hoje, não pode deixar de ter tido influência no aumento de cidadãos católicos nesse país. Valendo a pena olhar para os números, mencionamos, eu acho também, nos livros do Sr. Dom Carlos, representando em 1949 9% do total e 26,5% em 1970, uma porcentagem ligeiramente superior em 1980, passaram a representar 88,6% em 1990 e 93,4% em 2001. 93,6% em 2010. Não podemos nunca saber as motivações íntimas da adesão de cada pessoa a uma região, seguramente com o enorme peso da palavra transmitida e do exemplo dado a conhecer. Mas é de julgar que, no caso de Timor-Leste, terá sido de grande importância o reconhecimento do papel da Igreja Católica no processo que levou à independência do país, assegurando a liberdade e o respeito da sua população, no aumento do número de católicos que tem, em boa medida, o valor de um referendo num testemunho de agradecimento de direção à Igreja e a Dom Carlos Chimenez Belo. Recordando mais uma vez palavras de Francis de César Stede, o Bispo Belo tornou-se muito mais do que um mediador, este homem de paz tornou-se também um catalisador do seu povo, tão severamente posto à prova, representante da esperança num futuro melhor. E para além da motivação para a libertação do povo, é interessante a referência de Dom Carlos a que a região católica, a Igreja, contribuiu para que o povo timorense tivesse uma identidade e cultura próprias e de raízes cristãs. Sendo inequívoco o papel que o nosso homenageado foi tendo em todo este processo, estamos perante um caso pouco ou nada vulgar de homenagear com a atribuição de doutoramento à nossa causa alguém que, com a sua oração, a sua palavra, o seu testemunho e o seu empenhamento, permitiu uma nova vida à população de todo um país, suscitando, por isso, a admiração de todo o mundo. A Santa Luzia, e eu muito em particular, nunca poderei esquecer este dia.
seguimento da proposta de conselho científico, devidamente homologada, como reconhecimento dos relevantes méritos de vossa excelência reverendíssima, tenho a honra de lhe entregar as insígnias do Dr. Honoris Causa em Direito pela Universidade de Brasília. Livro da sabedoria.